sin tolu. Hoteme, halai badame, halai besaudável. Se realiza e ela não goa, bulan setembro, rin rua ronuno nesin tolu. Hop categoria sira, makanesa. Categoria hof maraton, ou maraton metade, une distancia, quilômetro, ronuno nesin vida. Categoria zeral, une distancia, quilômetro, sanuno. Categoria para atletismo, unha distancia, quilómetro sanulo. Categoria fan run, unha distancia, quilómetro tolo. Evento ne se realiza, a rua usa o Palácio Presidente, no rematamos e a Palácio Presidente. Que tal a rua acompanha? Live via GMN TV. Horas, tu com linda de Horas Timor-Leste.